Temos momentos no Twitter, temos momentos no Reddit e temos momentos de concentração. Com cerca de 259 mil likes, Shirahiko Sayas disse: "Estou a enlouquecer, até o Twitch odeia vocês, rapazes." Twitch diz que odiar homens é normal, mas não toquem nas mulheres. Os duplos padrões na Twitch já são uma coisa bem conhecida, mas esta captura de tela em particular resume tudo de forma tão simples e coloca esses padrões duplos em uma exibição tão elegante. Dizer que odeia mulheres? De jeito nenhum. Dizer que odeia homens? Tudo bem. Aparentemente, há um pouco mais de história de fundo para esse tweet em particular. Então, na comunidade inglesa VTuber, houve vários VTubers masculinos que foram expostos recentemente por supostamente enganarem e manipularem, o que fez com que uma grande parte da comunidade VTuber criasse uns tweets falando sobre VTubers masculinos serem uma treta. Daí o tweet de Shiraiko dizendo: "Estou enlouquecendo, até o Twitch odeia vocês, rapazes." Embora eu acredite que Shiraiko estava apenas postando isto como uma brincadeira, ao contrário de algumas pessoas na comunidade VTuber e no Twitter como um todo que, sem ironia, dizem coisas como: "Odeio todos os homens." Mas, de qualquer maneira, isto é tudo por hoje, gente. Escrevam um comentário sobre o que acham do assunto. Fiquem bem.